Resolve, né? Resolve.
esse processo de duplicação e de reprodução do celular para que tenha a maior quantidade de células possíveis na metáfase, que é uma das partes da duplicação da célula, onde tem esse grande enovelamento do DNA e da parte mais condensada, que é quando é possível de visualizar esses cromossomos inteiros. Então, por isso que é importante a metáfase, porque é nessa fase específica que no microscópio a gente vai conseguir visualizar os cromossomos inteiros. Aí, depois disso, é feita a coloração, né, cromossômica com bandamento G. Inicialmente, os cromossomos, eles vão aparecer assim, desordenados, né, quando a gente olha no microscópio. E antigamente era feito assim, se imprimia essa, tirava como se fosse uma foto disso, imprimia e recortava o cromossomo um a um para poder fazer os parzinhos dele manualmente. O que é muito comum seria o retículo amniótico, que é feito então aí pela amniocentese no diagnóstico pré-natal. Então é realizado entre aí a 14ª e a 24ª semana de gestação, e aí quando são listados são coletados 20 ml do líquido amniótico para fazer essa avaliação. E aí basicamente segue com o mesmo procedimento. Já retoquei aqui meu batomzinho, eu tenho que estar apresentável, né? E agora são 8h54. Na parte da noite, eu tive uma aula sobre mielomeningocele com uma renomada neurocirurgiã. Nossa, gente, eu sinceramente, eu amei. Nossa, ô mulher inteligente! Ela já fez diversas viagens, palestras, mundo afora. É uma pessoa, assim, com uma vasta bagagem. Eu fiquei, assim, admirada.